trabalha com determinada conservação, já fazendo bem, seja com alimentação de câmbio, em pontos específicos ou em eixos, normalmente relacionados à geração de renda, para a gente ter essa mudança da interpretação de você, né, ao ser, chega com espaço de governança territorial, chega com espaço de conexão para a direita do governo sustentável, que não deveriam ser comprovados com a prática, né, sendo implementados. A gente talvez tenha bons resultados, poucos números, para mostrar por estatística. Se eu perguntar para o Igor quantos apoios ele dá na conservação, ele não está na estatística dele, as unidades de conservação, está só o município. Então, a divisão geopolítica para fazer os números a gente não tem. Então, a gente tem se preocupado bastante em demonstrar um pouco dessa questão. E esse projeto específico concentra nosso esforço, uma preocupação maior frente ao que a gente vai estar com uma agenda de maior pressão. Então, ligado o fato à BR-19, as expectativas, as prospecções de várias faltadas, várias faltadas, a gente vai vendo as mudanças sociais locais, está acontecendo a pressão, o que é vocês nesse contexto. Então, esse é um dos temas que a gente vai estar discutindo junto com o apoio da URB. O outro tema que a gente está discutindo é, no contexto global, daquele trecho, não só nas vocês, mas a governança socioambiental, que vai diagnosticar melhor esse agente. Pensar um pouco mais no carro. Frente a um cenário de maior pressão social de todo o eixo do sul, Amazonas e ABR, sendo esse vetor, a gente vai ouvir falando muito mais propriedade sobre esse assunto, mas também poder contextualizar mais, abastecer mais e chamar mais atenção sobre isso. Né? Assim, não é uma agenda, é asfalto, não é asfalto, asfalto ideia, muito bem. Pouco importa o que está acontecendo no campo, a gente sabe. Então a gente está aqui, a gente próximo, e a gente tem, né, concentrar os esforços, para vocês é importante, e fora de vocês também. O nosso estudo está baseando duas ações dessas, governança ambiental dos municípios, e o contexto das vocês, suas estratégias de implementação e custos de implementação também, para os países. Esse é o nosso estudo próximo. Quem está fazendo isso no interior? Infelizmente não sou eu, também próximo dessa rede, mas o Fernando Meirelles, a coordenadora de políticas públicas, do DDZ, o Henrique, o tema das vocês, trazendo a bagagem dele para o projeto, e no contexto socioambiental, a Fernanda Garrido, a Paula Garrido, que estava na portaria, e o Zé Guedes. Que também está trazendo uma bagagem de aí, para ajudar nesse contexto nosso para desenvolver as soluções. Essa é a equipe que está conduzindo esse projeto. E a gente também fica mais fácil a comunicação, certo? Essa informação para todos. Só quero agradecer a participação, a gente vai ter um trabalho de enriquecimento de informações e conteúdo que a gente consiga atingir nosso objetivo, aproximando as agendas, transparecendo os fatos e ajudando a pensar junto. Obrigado. Nós estamos desenvolvendo uma pesquisa relacionada ao contexto de implementação de algumas das unidades de conservação relacionadas diretamente à BR-19, especialmente ao trecho do meio, sobre a qual eu vou trazer algumas informações. Então, o objetivo dessa apresentação é trazer alguns dados preliminares, estruturada num breve histórico sobre a BR-19, onde eu vou enfocar só no que foi dito até agora. A redição dos indicadores do Tribunal de Contas da União, que fez o estudo de 2012, publicado em 2013, sobre a implementação dessas unidades. A análise de alguns instrumentos nós fizemos algumas entrevistas e trouxemos alguns destaques também sobre desafios dessa gestão. E também uma modelagem de custos em diferentes cenários, numa parceria com o Fundio, que talvez traga luz para algumas das perguntas que foram ditas hoje mais cedo. Então, o objetivo central dessa fala é trazer elementos para os debates sobre as unidades de conservação, com foco mais diretamente relacionadas ao trecho do meio, especialmente dando material, um pouco mais de material, né, complementando o material do nosso debate de tarde. Como a linha do tempo
aquela história, né? Construção na década de 70, já no final da década de 80, intransitável. 2001, repavimentação dos trechos de cima e de baixo. 2005, o governo define a recuperação do pavimento da rodovia. 2006, a LAP, que é a área de limitação administrativa provisória, que é um instrumento jurídico que fala mais ou menos o seguinte, né? Para tudo, vamos pensar o território por um tempo e vamos gerar encaminhamentos a partir dessa reflexão. 2008, e isso continua e começa a ser feito o estudo de impacto ambiental. 2009, 8 e 9 são apresentados versão 1, 2 e 3 e elas são negadas pelo IBAMA, como o Ferreira já mostrou um pouco antes. 2008 e 2009 também, a Secretaria de Meio Ambiente do Estado do Amazonas e o ICMBio se mobilizam no processo de criação de unidades de conservação. Então, desses dois anos, foram criadas 11 unidades de conservação desse interflúvio, que se juntam algumas que já existiam antes, inclusive algumas recentemente criadas, 2004 e 2003. 2014 é um marco importante, quando o IPAAM emite uma licença ambiental para a realização de manutenção do trecho do meio. Isso muda a relação dessa estrada com Manaus, com Porto Velho, com as comunidades moradoras, porque se o trecho do meio antes era praticamente intransitável, agora ele passa a ser parcialmente transitável. E a partir desse ano aumenta muito o fluxo de veículos para cima e para baixo de pessoas. Em 2015, o IBAMA emite um termo de embargo grande, após vistoria na BR, com relação a não cumprimento de todas as condicionantes dessas licenças. Em 2016, o próprio IBAMA concede o licenciamento da manutenção do trecho do meio também. Nesse meio tempo, o Eira Rima é retomado com uma outra de processo de licitação, a complementação dos estudos ambientais em 2013, ele é paralisado novamente. Então, cada um desses anos poderia ter um slide próprio, né, com todos os embargos jurídicos, idas e vindas de processos decisórios com relação a isso. Mas o fato é que em 2017 tem um reinício da complementação dos estudos ambientais requisitados pelo IBAMA, com expectativa de conclusão no início de 2018, essa informação eu trago do Fórum da BR, puxado pelo Ministério Público Federal, da fala da própria empresa licitada e do IBAMA, e também em 2017, recentemente, é feito o início da complementação dos estudos indígenas, com expectativa de conclusão em 2019, que é outra condicionante, outra demanda relacionada à complementação do IRI. Falo essas coisas aqui, em especial porque já conversamos aqui sobre a pressão política, sobre a barganha, potencial barganha eleitoral da estrada, sobre algumas oportunidades e alguns desafios que a implementação desse estado oferece. E, para além disso tudo, o rito formal de estudos de impacto ambiental continua em curso e com expectativa de conclusão. Então, o que nós estamos chamando de ser alvo aqui do estudo tem a ver com um buffer, como alguém falou, como o Guilherme falou hoje mais cedo, um buffer de 50 km ao redor do trecho do meio. Esses 50 km não é totalmente arbitrário. A melhor ciência hoje de impacto de estrada no mundo mostrou que aqui na Amazônia Brasileira, de 84 a 95% de todo o desmatamento é explicado pela presença de... ele está no entorno de até 50 km de estradas oficiais, sem considerar estradas secundárias, sem considerar ramais ilegais. Então a gente fez um trecho, um buffer no trecho do meio, que é daqui até aqui, 50 km, e dentro dessa região tinham 11 unidades de conservação que a gente considerou as unidades de conservação mais diretamente relacionadas ao processo de licenciamento, ao trecho do meio dessa estrada. São 5 federais, 4 no Amazonas e 12 em Rondônia, e 5 estaduais do Amazonas, né? Então, de governança aqui da Secretaria de Meio Ambiente do Estado do Amazonas e do ICMBio. A saber, são elas, a Adriana já tinha adiantado algumas, Parque Nascente do Jari, Resex Capanã, as duas fonas Balada do Fari e Humaitá, o Parque Nacional Mapinguari, Estação Ecológica Puniano, e as do Amazonas, a RDS Matupiri, Igapuaçu, Rio Amapá, Matupiri e Floresta da Paó. Nos estudos que a gente vem fazendo e na viagem que nós fizemos recentemente pela BR, do ponto de vista das unidades de conservação,
A gente divide esse território da BR-19 em 5 pontos, com perfis bastante diferentes. Isso é uma coisa que eu gostaria de ressaltar, porque quando nós falamos de BR-19, estamos falando de territórios completamente diferentes, afinal de contas são 800 quilômetros lineares. E o perfil de ocupação, de ameaças nesse momento, é muito modificado dependendo do trecho que você está dando um enfoque. Então, esse primeiro trecho ali entre Careiro da Várzea e Castanho, não tem nenhuma área protegida às margens da BR, tem assentamentos, sim, margem da BR, muitos pontos de ocupação, queimada recente, desmatamento às margens dessa estrada. Então, isso aqui é bastante comum e tem as placas lá das obras de manutenção, de conservação da estrada e tudo mais, algumas nesse estado aí também. Um segundo trecho é o trecho do bloco das unidades de conservação estaduais, que é esse trecho aqui, onde está Igapuaçu, RDS Rio Amapá, RDS Mato Piri, Parque Estadual Mato Piri. É um grande bloco de conservação, onde a BR passa bem no meio da RDS Igapuaçu, e a comunidade Igapuaçu está aqui no início da RDS Igapuaçu, onde tem alguns poucos pontos de ocupação ao longo da BR, geralmente moradores bastante antigos, e tem um destaque aqui, que já é uma daquelas questões que o Felipe trazia antes, que é o ramal Democracia, que é uma estrada oficial do estado do Amazonas, que liga a BR-319 ao Rio Madeira, com uma conexão por balsa a Manicoré. Esse ramal também é margeado por unidades de conservação em quase toda a sua extensão, e tem esse bloco de áreas aqui de destinação, que a gente ainda não tem conhecimento sobre a destinação, mas não são áreas protegidas. O fato é que, essa aqui é uma das fotos que representa a comunidade Igapuaçu, né, o Rio Igapuaçu, com as balsas e as travessias de veículos. Aqui já as placas das unidades de conservação estaduais na margem da BR. Aqui uma base, que é aqui dentro do ramal Democracia, já uma base da SEMA. E aqui eu quis trazer essa foto porque já é a 319 entrando na rotina do município que está do outro lado do Madeira, né? Que é uma foto de dentro de Manicoré, é o comércio Variedade BR-319. Tem aqui o bloco de unidades de conservação federais, que é a Resex Cabana Grande e o Parra Nascente do Jari, que é um parque nacional gigantesco, que vai lá dar lá na ponta, nascente do Jari, como o próprio nome diz, que deságua já na bacia do Purus. São unidades de conservação federais próximas à BR com fundo de áreas definidas. Isso é muito importante, porque quando a gente olha aquele mapa, a gente acha que todas as unidades de conservação estão encostadas na BR. E a maioria delas não está. É a área de reserva da estrada federal, onde tem as expectativas de projetos de assentamento, como o Adriano falou. Então, essas fundiárias chamadas variam de 200 metros a 2 quilômetros. Então, são questões que a gente vai poder discutir um pouco mais. O fato é que tem pontos, nessa região aqui toda, tem pontos de ocupação antiga das margens da BR, e inclusive áreas de fazendas grandes, que são, quem conhece a BR conhece a fazenda dos Catarina. E também pontos de ocupação, muitos pontos de ocupação recentes às margens da BR, com pequenas queimadas, desmatamentos e umas casinhas bem pequenininhas, provisórias, frequentemente só o esteio, o chapeuzinho de palha, para marcar a posse. E aqui a fazenda dos Catarinas, aquela linha de floresta que não dá para ver exatamente ali, é exatamente os 2 quilômetros onde começa o Parque Nascente do Jari. Então, aqui nesse trecho, você vê o parque assim, por vários quilômetros, qual é o momento em que ele começa. O quarto trecho tem uma unidade federal estadual aqui, que é a Flona Humaitá. Não, Flona Tapauá, Floresta Estadual Tapauá. E a Floresta Nacional Balada do Farico. A Adriana ressalta aqui que a unidade, a empresa que está fazendo a manutenção desse trecho, tem instalações, né, ali na frente do parque, nessa área de fundiária, e realmente são instalações robustas já. Esse trecho aqui é um trecho muito delicado, porque uma das questões é que, se vocês percebem, aqui dá para ver melhor, as fundiárias dessas unidades de conservação são indefinidas.
São recortes muito complexos, baseados em terrenos privados, em áreas, em outras potenciais destinações, mas ainda não destinadas. O fato é que isso gerou e alguns assentamentos desse outro lado, que dá para ver nesse mapa aqui. Todas essas áreas em marrom são grandes projetos de assentamento. O que gerou, o que está gerando nesse momento, só como diagnóstico, exploração de recursos naturais, madeira, intensa ocupação recente. Então, os relatos de realidade, da Vila Realidade já comentada aqui hoje, são de que a população talvez tenha triplicado nos últimos 4 anos, chegando a números, a incríveis 5 a 6 mil habitantes nesse momento. É a escola de realidade, que é uma escola municipal de Maitá, educa 500 alunos nesse momento. Venda de lotes, e eu gostaria de destacar o DDD aqui, ó, 97, mas também DDD 69. Isso dentro de Maitá, né, na Vila Realidade. Por fim, esse quinto ponto, que tem Wi-Fi por todo lado. Esse quinto ponto é a região com influência da BR-19 e da Transamazônica, da 230. É um contexto conectado com o sul do país, a partir de Rondônia já há bastante tempo. E a partir do Amazonas, pela BR-Transamazônica também. Unidades federais com distâncias variadas à BR, mais uma vez. A zona, o Maitá, tem fundiária indefinida, uma Pinguari, a Estação Ecológica Cuniano, tudo aí com a distância da BR, sempre recortada, é muito difícil de definir. E aí já entra num contexto bastante diferente de extração mineral, que foi um dos motivos que disparou esse conflito nos últimos meses, exploração de recursos naturais, especialmente madeira, e agricultura e pecuária de outra escala. Então a gente vê campos de soja, alguns plantios de eucalipto e coisas do tipo. Entrando um pouquinho no detalhe da parte do nosso estudo que fala sobre os indicadores do Tribunal de Contas da União, de novo, esses indicadores foram pensados pelo Tribunal de Contas da União e dos Estados, e em 2012 foi feito um diagnóstico baseado em, me faltou agora, 11 ou 14 indicadores muito simples, a gente vai ver no próximo gráfico ali, e nós optamos por esse estudo porque ele é um estudo oficial, simples de ser reeditado e que a gente poderia ter esse comparativo cronológico, né, de avanços ou não desses indicadores. Então, foram respondidos pelos gestores das unidades de conservação alvo e, bom, como foi essa oportunidade de avaliação cronológica. Essa é a síntese desses resultados, desculpa um pouquinho aqui na apresentação. O fato é que a média dos indicadores para essas 11 unidades de conservação, indicadores que variam de 0 a 3, estava em 1, em 2012, então um terço do grau de implementação baseado nesses atributos. Em 2007, de 2017, aumentou para 1,5, então 50% de avanço, mas ainda metade do desejado. Sendo que alguns indicadores são conservadores. Então, por exemplo, ter uma base que não funciona, o fato de ter já dá nota 1. Então, só trazendo umas indicações sobre isso. O conselho não está atualizado e não se reúne, mas se ele existe, é nota 1. Então, nota 1 não é uma grande coisa. O fato é que, então, a leitura do gráfico, os indicadores são planos de manejo, recursos humanos, financeiros, estrutura, consolidação territorial, fiscalização, emergência, pesquisa, monitoramento de biodiversidade, conselho gestor, manejo comunitário, acesso a políticas públicas, uso público, concessão florestal e articulação local. São quantos? 14. 14 mesmo, né? Obrigado. Então, esse era o cenário de 2012 para cada um deles e o cenário de 2017, demonstrando aí o avanço de alguns. E eu queria fazer alguns destaques negativos e alguns destaques positivos sobre eles. Então, recursos humanos se manteve basicamente a mesma coisa e muito ruim. As respostas, mesmo sendo feitas por agentes dos órgãos públicos, diz que, no máximo, é parcialmente suficiente os recursos humanos para todas as 11 unidades de conservação. Os recursos financeiros, eles aumentaram de uma maneira muito pequena, então ali perto da nota 1, né? um terço, ou seja, eles existem, geralmente são extra-orçamentários e são insuficientes. Consolidação territorial é uma questão chave, né? No contexto da BR-319, e ela recuou,
Então, na opinião dos gestores, algumas dessas unidades estão mais vulneráveis do ponto de vista territorial e seus formatos atendem menos aos objetivos da sua gestão do que na avaliação anterior. Monitoramento de diversidade, praticamente não há. A RDS Igapó é uma exceção, que tem lá o pé de pincha, como eles mostraram. Uso público, praticamente zero. E concessões florestais, praticamente zero. No máximo, tem um planejamento disso em alguns instrumentos de gestão. Alguns pontos positivos. A articulação local vem melhorando, sobre a avaliação dos gestores. Claro que a gente tem que pensar que o que aconteceu em Maitá não é exatamente um exemplo de articulação local, mas tem outros vários níveis de articulação local com comunidades, com outros municípios. É um território muito grande, afinal de contas. Tem mais suporte à pesquisa e elas vêm sendo um pouco melhor utilizadas na gestão da unidade, de maneira não muito organizada, mas de oportunidade, segundo as respostas. Tem mais conselhos gestores, né? Nem todo, frequentemente eles são um pouco atuantes pela resposta dos gestores, mas eles estão lá, estão atualizados. E essa resposta que eu queria fazer um destaque, todos os sistemas de indicadores têm certas fragilidades e o manejo comunitário foi avaliado só para RDSs e RESEX. São poucas unidades aqui com esse perfil e que tem pessoas dentro. Então, essa questão aqui eu gostaria de... Eu preciso analisar com um pouco mais de cuidado para entender esse valor muito alto baseado num número amostral muito pequeno nesse território. Então, vou fazer alguns destaques, né? Essa questão territorial chama muita atenção na BR. Então, aqui é um buraco não destinado entre a RDS Capó Sul, Parque Matupiri e a RDS Rio Amapá. São unidades de hectares que simplesmente não tem destinação na beira da unidade, e isso foi identificado em algumas entrevistas como um ponto potencial de ocupação irregular, muito embora isso não aconteça de maneira forte agora, pode ser um próximo passo, né, de migração de ocupações. Todas as fundiárias, isso é sempre muito marcante, então aqui o Parque Nascente do Jari, essa foto de lá, tem muitos exemplos como esse, todo esse território, e sem, aparentemente sem qualquer gestão pública sobre essas terras não destinadas. Existem potencialmente títulos definitivos, não confirmados oficialmente, mas muitas ocupações simplesmente de oportunidade mesmo, casuais. E, bom, várias apresentações anteriores tivemos perguntas sobre as estradas secundárias, os ramais e tudo mais. Tem os ramais não oficiais, mas também tem as estradas oficiais planejadas. O Filipe Mãe mostrou esse mapa. Eu queria trazer um destaque, isso aí é o decreto de criação do Parque Nascente do Jari, onde tem esse artigo primeiro aqui, que eu vou ler para vocês. Ficam excluídos dos limites do Parque Nacional Nascente do Lago Jari o leito e a faixa de domínio da rodovia M366, que não existe, que liga a sede do município de Itapauá à rodovia BR-39. Então, eu queria destacar algumas fragilidades jurídicas também do ponto de vista dessas unidades de conservação. Itapauá está por aqui. Aqui tem uma grande terra indígena. Aqui está o município de Itapauá, na beira do Rio Purus. E essa estrada 366 aí é uma estrada que faz assim. É uma intenção de estrada que faz isso. Alguns relatos sobre Itapauá é que está sendo aberto um ramal na marra, a partir de Itapauá, com o objetivo de se destinar à BR-319. Tem áreas indígenas e unidades de conservação no caminho, mas do ponto de vista de Nascente do Jari, que é a unidade de conservação que está no caminho dessa estrada, se ela for oficializada, o sistema de obra, licitação e tudo mais, e eventuais estudos de impacto, já está garantido no decreto que ela passa dentro do parque. Destaque da vida realidade, aumento de população que eu já adiantei, já existem ocupações nas bordas da Floresta Pauá e da Fauna Palata do Fari. A Fauna Palata do Fari, ela tem aqui o rio Ituxi. Então, do ponto de vista de gestão, a Fauna Palata do Fari tem onde se basear, ou seja, nós somos do rio para lá,
com exceção desses buracos territoriais aqui, que também chamam a atenção, que na ocasião são da criação eram títulos definitivos. Então, toda essa ocupação da área de realidade está com vários ramais por aqui, e chegando também na floresta Pauacu, cujos limites são extremamente difíceis de entender, né? E de compartilhar, inclusive, com os ocupantes do local. E a Vila de Realidade tem uma articulação política em Maitá para emancipação a distrito, o que muda bastante o sistema de gestão entre o distrito e o município. Ao que a gente pôde apurar, já existe essa tramitação na Assembleia de Maitá, e eles passam a ter recursos, gente, recursos próprios e tudo mais. Então, finalmente, caminhando para o fim dessa fala, nós fizemos uma modelagem de custos em parceria com o FUNIL, usando as prerrogativas do programa ARPA, né? Sendo o ARPA um dos programas de financiamento mais, certamente mais importantes da Amazônia brasileira. Nós usamos a experiência deles com modelagem de custos de implementação para gerar alguns números. Então, fizemos uma modelagem para 10 anos. Todos os valores que vocês virem são em moedas de hoje, não estão corrigidos por uma perspectiva de inflação, nada desse tipo. Então, 1 milhão em 2027 aqui é o mesmo 1 milhão de hoje, só para a gente ter uma escala comparativa com o que nós sabemos que 1 milhão compra, né? O que significa 1 milhão agora. Isso não considera gastos nenhum com recursos humanos, só em investimentos e manutenção de unidades de conservação baseado no modelo do ar. Baseado nesse estudo da Natos de Arruda, de 2012. Algumas ressalvas. Ele não considera a oferta de recursos de alguns parceiros de gestão e ainda não considera ofertas de recursos que vêm sendo executados no programa de apoio do KFW e do CMBio para as flonas, algo desse estudo, né? Tanto flona de Maitá quanto Balato do Farei recebem esses recursos e a gente não teve essa informação. Então, uma unidade de conservação de grau 1 ou grau 2, ela tem esses programas de investimento do ARPA. Quando ela é do ARPA, né? Plano de manejo, formação de conselhos e manutenção das reuniões, sinalização, equipamentos, revisão do plano de manejo, funcionamento do conselho, investimentos em proteção e manejo. Geralmente, essas unidades são as que estão em menor grau de ameaça e menor grau de dificuldade de gestão. E da consolidação do grau 2, são geralmente unidades de conservação que têm uma demanda de gestão mais difícil, sob mais ameaça e precisam de outros investimentos além daqueles, como elaboração de termos de compromisso, levantamento fundiário, instalações mínimas de base e tudo mais, demarcações estratégicas, inventário de recursos naturais, monitoramento de biodiversidade e monitoramento de indicador biológico e social. Entendo que muitos desses, fica muito claro aqui, que alguns desses investimentos têm a cara da unidade de conservação no contexto da BR-319, questões fundiárias, demarcações, monitoramento e tudo mais. Então, o que nós fizemos? Montamos três cenários. Eu vou explicar, toda essa modelagem se resume basicamente nesse gráfico no próximo slide. Vou explicar um a um, se alguém tiver alguma dúvida, eu repito. Aqui são três cenários de demandas de recursos. Esse primeiro aqui, como se todas as 11 unidades do nosso estudo fossem de grau 1, ou seja, numa classificação de menor investimento, menor ameaça, gestão fácil. Esse cenário azul seria a demanda de recursos se mais ou menos metade fosse grau 1 e metade fosse grau 2. Qual foi o critério que a gente utilizou? As que estão sobre maior ameaça nesse momento, que são basicamente essas unidades, a partir do bloco das unidades de conservação estaduais aqui para baixo. Então seria 6 em grau 2 e 5 em grau 1. E esse terceiro seria um cenário de intensificação de ameaças, de dificuldade de gestão, então todas essas 11 unidades em grau 2. Então, um cenário extremamente otimista, um cenário que a gente não deveria se referir a ele como pessimista, é um cenário, até porque o ARPA entende seus investimentos como investimentos mínimos para a gestão, não são investimentos completos para uma gestão super elaborada. Então, nós temos esses três cenários de demandas.
que que eles diminuem e depois estabilizam? Porque aqui ainda são feitos investimentos e depois é a manutenção dessas unidades. Deu para entender essa parte, pessoal? Agora, essa parte pintada aqui, nós pegamos as informações dos últimos anos de investimentos que foram efetivamente realizados nessas unidades de conservação, nas 11. Orçamentos públicos, investimentos de projetos, ARPA, potenciais, compensação ambiental e o cenário é esse. O que foi efetivamente investido é essa borda verde aqui. Então a gente pegou esses últimos anos e projetou o futuro no cenário usual, né? Como se o que vinha sendo feito até hoje fosse mantido, para a gente ter um cenário comparativo entre o que vem sendo feito e qual a demanda que o modelo propõe. Então, verde é o que vem sendo feito nos últimos anos. Ele se aproxima do cenário extremamente otimista, do ponto de vista de investimento de recursos financeiros nessas 11 unidades de conservação, com algumas ressalvas, né? Tem alguns parceiros que não estão considerados, a Casa do Rio, isso faz investimentos, a gente não pôde ainda pegar esses investimentos, mas no grosso, que é gerido pelo poder público, é isso aí que vem sendo feito. O cenário azul, Fran, isso é bastante importante, é como se todo o recurso do ARPA disponível fosse executado. O fato é que, aqui, boa parte é do ARPA, mas o ARPA ainda oferece isso tudo que é devolvido ano a ano, por falta de capacidade de execução. Então eu quis trazer essa informação azul com contexto de oportunidade que existe aqui. Inclusive, foi considerado também os investimentos da FAES na RDS de Europa, como parceiros importantes de gestão aqui. Então, é um cenário de investimentos que se distancia muito do que seria um cenário realista de demanda de gestão para essa unidade de conservação. Seria bem mais próximo desse azul. Talvez até alguma questão intermediária entre o azul e esse outro aqui. Então, o cenário 1, considerando aqui esse momento de estabilização, depois dos investimentos que são necessários para essas unidades passarem para o cenário de manutenção, o cenário 1 seria R$302 mil por unidade de conservação por ano, em média, que é todo mundo do número 1, né? Como se fosse bem fácil o sistema ali. Cenário 2, a manutenção seria R$623 por ano, o cenário 3, R$900 por ano, por unidade de conservação. Esse destaque, o ARPA é a maior fonte financeira considerando as 6 avaliadas, a execução média anual para as unidades que têm o ARPA, que são metade delas, é de 45%, e o ARPA é 44% desse cenário. Esse cenário verde aqui, o ARPA é 44%. É quase a metade. Só que ele atende só 6 dessas unidades de conservação. Então eu quero fazer um destaque. A gente tem pouco investimento financeiro e eles são desiguais, muito desiguais entre essas unidades de conservação. Então, desse verde aqui, a maior parte está em uma parte delas, a imensa maior parte. E as outras estão com investimento praticamente muito baixo para quase nenhum. Recursos humanos, foi uma pergunta da plenária hoje também, tá para a Ana, né? Esse aí é o cenário. O cenário é o seguinte: média do CNPI nacional, 3,1 gestores por C, pensando em 324 unidades de conservação. Tirei isso do portal do ICMBio, considerando analistas ambientais, técnicos ambientais e os cargos comissionados. Existem mais equipes, são brigadistas, tem o administrativo, isso não está considerado nessa conta. Estão considerados os cargos técnicos relacionados à gestão direta, ambientais. A média da SEMA, com seus 15 gestores e 42 unidades de conservação, é 0,36 por cento. Nessas 11 unidades de conservação, nós temos, considerando esses 3 profissionais tipos, nós temos 11 nas 6 federais, nas 6 ou 6 federais, e 2 nas 5 ou 6 estaduais. Que dá um total de 13 pessoas dedicadas a essas 11 unidades de conservação.
que dá uma média de 1,2 por cirurgia. Porém, 30% desses 13 aqui são cargos comissionados, 4 deles. Existe uma instabilidade aí em relação à segurança. Dos 9 que não são comissionados, eles têm uma rotatividade bastante grande, como a Adriana ressaltou hoje. Uma parte deles está ali há 3 anos, está em transição, né, entre um lugar e outro. E, infelizmente, 9 dessas 11 unidades de conservação têm até um gestor. Eu quero dizer, apesar de nós termos 13 para 11, só 2 delas têm mais de um gestor. E 5 delas têm menos de um gestor. Então, esse é um cenário também alarmante de recursos humanos, que não explica exclusivamente, mas ajuda a explicar a baixa execução do ar. Essa baixa execução do ARPA tem que ser pensada sobre outras perspectivas também, mas essa, sem dúvida, é uma delas. Né? A dificuldade de gestão nesse lugar, o desafio de gestão é enorme. Então, quis trazer essas informações dentro de um tempo curto para ajudar a dar material para nós pensarmos algumas recomendações no cenário desse tipo. O ARPA, como conceito do programa, ele propõe que nas unidades de grau 1 tenha 3 por ser, e nas unidades de grau 2 tenha 5. É um pouquinho diferente do cenário que a gente vê nesse momento lá. Queria fazer os agradecimentos aos moradores da BR, aos gestores públicos ambientais que receberam a gente com muita generosidade, a SEMA do Amazonas e o ICMBio, que também foi alvo de entrevistas, diversas instituições parceiras que nos receberam e várias estão aqui presentes, como as promotoras Legais Populares, da Casa do Rio, os meninos do Pigares, inclusive foram chamados aí para falar, há muitas instituições que cederam informações também. Bom, e só representando, nós somos a Coordenação de Políticas Públicas, coordenada pela Fernanda Meireles, onde atuam eu com essa vertente de unidade de conservação, a Paula e o Zé Guedes, também destacar a parceria do FUNBIO, o Leonardo Geludo do Bacher, que apoiaram essas modelagens, parceria do FUNBIO, apoio da MURI, a realização de 2 anos, podendo trazer esses dados preliminares, essas informações dele. Muito obrigado, pessoal.